갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야. Oi meu povo, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui pro nosso canal. Espero que estejam todos bem, como está, graças a Deus. Convido vocês, né, para acompanhar aqui mais um pouquinho da minha rotina. E também convido você, que é novo, nova por aqui também, e ainda não é inscrito aqui no canal, gosta desse tipo de vídeo, desse tipo de conteúdo, aproveita também, já se inscreve, tá bom? Ativa também o sininho, porque todo vídeo que eu postar novo aqui, você não vai perder, tá bom? Meu povo, hoje é sábado, né? Eu vou gravar aqui um pouquinho do meu dia pra vocês. Tô acabando de fazer meu almoço ali, ó. Tô só terminando de fritar um peixe. Também coloquei uma aguinha pra fazer um macarrãozinho ali, né? Mas o resto já tá pronto. Já fiz arroz, já temperei feijão. Enfim, já tô terminando de fazer o almoço. Agora são 10 horas da manhã. E aproveito que vou terminar aqui agora e vou começar a dar uma limpadinha na casa, né? Dar uma limpezinha na casa. Ai, minha gente, já tô por aqui no terreno, né? É meio dia agora, né? Aí todo dia eu tenho que vir aqui esse horário, né? Eu já até falei pra vocês várias vezes, porque agora é o horário da água aqui, né? Aí deixei os meninos lá com o Jânio, ele chegou, ficou lá almoçando. Os meninos também ficaram almoçando. E eu vim pra jogar água nas plantas, né? Porque, como eu falei, esse é o horário, gente. Aí a água aqui, gente, demora chegar aqui em cima mais do que lá embaixo, onde eu moro. Lá embaixo chega 11 horas. Quando é 3, 4 horas da tarde, ainda tem água, às vezes. Meu Deus! Cai do pé de coisa aqui. E aqui não, aqui a água chega meio-dia. Às vezes uma hora já não tem mais água, né? Dura cerca de uma hora mais ou menos a água. Aí eu tenho que vir esse horário, né? Porque a gente tem um tambor ali, ó, o azul. Só que ele tá vazando. Aí eu tava falando com o Jana agora pra ele vir dar uma olhada. Agora não, né? Tardezinho, chegou agora. Pra ajeitar, né, ele ali. Pra mim ficar enchendo ele, né? No horário que chega a água eu encho. E deixo pra vir jogar água nas plantas tardezinha, né? Porque ele tá cheio. Aí só tardezinha que eu venho, que é um horário mais frio, né? Porque esse horário é um horário bem quente. Mas é o jeito, né, gente? Tá bem quente aqui, ó. Como vocês podem ver, tudo ficando seco aí. Aí se a gente não vem jogar água nas plantas, elas morrem, né? Com a quentura e tudo. Aí eu coloquei ali a mangueira agora, ó. Lá no... aqui no pezinho de acerola. Aí tô esperando encher lá. Aí eu vou assim, mudando, e eu fico aqui na sombrinha do pé de maracujá esperando, né? Pra não ficar no sol ali. Ah, gente, e quando eu terminar aqui, eu vou mostrar pra vocês lá dentro as telhas, né? Já chegaram ontem. A gente tá aguardando agora só chegar a madeira, que é pra poder cobrir a parte de lá, né? Porque as telhas já chegaram. Porque a madeira a gente comprou, como foi em lugar separado, né? Porque a madeira a gente comprou numa madeireira e as telhas numa loja mesmo, material de construção. Aí já vieram deixar ontem e estamos só aguardando a madeira, né? Aí também compramos, nós compramos umas telhas, né? Compramos um milheiro, na verdade um milheiro e pouquinho, acho que mais de 1000 telhas a gente comprou. Há um rapaz que ele comprou um prédiozinho lá embaixo ali, né? Onde era uma igreja. Aí ele desmanchou o telhado pra fazer laje, né? Acho que o vento vai atrapalhar. Tá até a mão aqui na frente. Porque aqui tá ventando bastante. É, ele comprou, aí desmanchou o telhado pra fazer laje. Aí a gente comprou as telhas a ele, né? Ele vendeu pra gente pela metade do preço que tava na cidade. Agora não, agora tá 700. Mas quando a gente comprou, tava 600. Aí ele vendeu pra gente a 300 reais o milheiro, né? Aí são telhas usadas, gente, mas dá pra aproveitar de boa. Não são tão velhas, não, né? Eu vou já mostrar pra vocês ali, né? Meu esposo já mandou pegar lá, já tá tudo aqui já. Aí é isso, minha gente. Eu fico aqui curtindo a sombrinha, né? Com paciência, esperando encher ali. Mas eu vou deixar encher bem hoje o pezinho de acerola ali, porque ontem eu tava aguando mais os da frente aqui, aí a água faltou. Aí ficou esses aqui de trás sem jogar. Mas eu vou deixar ele encher bem e vou pra horta lá. Vou jogar na hortinha lá. Porque se faltar água, mas pelo menos lá eu tenho que aguar, né? Porque eles são mais frágeis, assim, pra quentura, né? Se a gente... num dia, assim, que eu fico sem água, eles murcham tudo e fica tudo murchinho. Essas outras plantas, não. Elas são mais resistentes. Pelo menos um dia e outro não. Dá pra elas segurar, assim. E a galinha do pé de seriguela, gente, que eu plantei, ó. As galinhas, como é que já tá? Tudo grandinha, tá vendo? Tô saindo as galinhas novas.
Aquele pé de manga também tá bem grandinho já, ó. Só que esse aqui vai demorar bastante ainda pra dar manga, né? Porque o pessoal fala que é de 6 a 8 anos pra dar manga. Né? Não sei, mas o pessoal fala que é. Porque esse aqui foi o caroço, né, que eu plantei. Já esse ali, ó, da frente, eu comprei ele enxertado, né? Aí por isso que ele já tá dando manga já. Ele tem dois, desde quando a gente comprou aqui, tem 2 anos já que eu plantei ele. Aí essa é a primeira vez que ele vai dar manga. Eu comprei ele bem pequenininho. Quem acompanha o canal aqui desde o início, viu quando eu comprei? Foi logo bem no início mesmo, quando a gente começou a construir aqui, eu já comprei ele e plantei ali, né? Aí esses aí pra esse lado já, joguei água em tudo já. Faltou o pezinho de limão aqui. Aí eu vim jogar na horta agora, né? Porque eu tava com medo da água acabar. Aí já joguei na horta toda. Agora tô aguando um pezinho de tomate, 2 pezinhos de tomate que eu coloquei ali fora. O que eu plantei ali dentro já tá bem grandinho, ó. Tá vendo o tamanho dele? Aí aquela moinha ali, ó, são tudo tomate, ó. Que eu semeei lá. Aí nasceram. Vou esperar eles ficarem maiorzinhos um pouquinho pra mim poder tá mudando eles também. Aí eu faço uma carreirinha aqui, ó, de tomate. Aí aqui fora eu coloquei 2 pezinhos, ó. Que eram os que tinham nascido aqui junto com a cebolinha. Que eu até mudei a terra e tinha uma cimenta, a cimenta acabou nascendo. Aí eu mudei os dois, ó, já estão grandinhos também, ó. Coloquei os dois pra cá. Ó, gente, o capim santo também pegou, ó. Tá bem pegadinho. Já dá até pra tirar folhinhas pra fazer chá. Né? A cidreira também. Eu tirei esses dias. Vim tirar umas galinhas aqui, ó. Fazer chá também. Eu ranquei um montinho. Tava bem grandinho. Eu ranquei umas galinhas aí pra fazer chá. Minha gente, olha pra isso, ó. Mato tudo seco, seco estralando. É que tava tudo verde isso aqui esses dias, ó. Chega tão deitando já aqui, tão seco que fica. Até na serra, tudo que tava tudo verde, aquela coisa bonita, vai tudo secando, ficando cinza. Né, minha gente, a água acabou aqui agora. Né, vou deixar logo a mangueira aqui no pezinho de coco, que não foi aguado. É, nessa parte aqui só ficou ele mesmo, o resto tudinho. Deu pra me jogar água e tudo ali, pra cá. Esse aqui ainda deu tempo de pegar também um pouquinho de água. O pezinho de abóbora chega e tá murchinho. Mas, enfim, agora vai dar 1 hora. Falta 2 minutos. Eu não sei pra cá, gente, que é assim, ó, só pra cá, né, nem pra cá demora chegar e falta logo, ó, na casa da vizinha ali, ó, tá vendo, a caixa tá sangrando, ó, sinal que tá caindo água ainda lá, ó. E a diferença aqui, né, quer dizer, eu falo que é pouco mais, que é mais alto, mas mesmo assim, né, é a força da água mesmo que não tá pra subir. Mas é isso, vou pra casa. Vou almoçar. Tudo varada de fome. E essa mangueira aqui, gente, ó. É a que sobe pra gente, ó. Essa preta. Mais tarde eu vou até chamar a Jana. Se ele não for trabalhar, né? Pra gente vir. Ó, essa aqui é a nossa. Essa aqui já é uma que passa direto lá da nossa casa. Vai pra uma casinha de um senhorzinho que mora lá. Embaixo ali, ó. Aí eu vou chamar a gente pra gente vir cavar e enterrar ela toda de novo, ó. Porque isso foi a chuva que descobriu ela, quando tava chovendo, né? Que pra não acontecer de cortar, né? Às vezes passa caminhão aqui, essas coisas. Aí passa por cima e corta ela e fica aí vazando. Ó, tá quase toda do lado de fora. Ai, minha gente, vou almoçar agora. Cheguei, aproveitei que tá a quentura pra tomar um banho. E lavar o cabelo, né? Que tá um calorzão. Que é assim, aqui de dia é quente, de noite dá uma esfriada. Aí não dava coragem de você lavar cabelo à noite aqui não. Vou sentar aqui, gente, no sofá. Eita, aqui meu almocinho que eu fiz hoje, gente, ó. Arrozinho, feijão, macarrão, né? Aí a saladinha.
Vocês viram que pegou alface lá e um peixinho. Minha gente, eu esqueci de mostrar as telhas naquela hora pra vocês, aí eu vim mostrar agora, né? Tardezinha agora. Sol já se pôs. Aliás, já se pondo, né? Aí tá aqui, ó. A gente colocou aqui na sala. Essas são as novas, né? Que foi comprada na loja. Aqui tem 1.000, né? Foi comprado 1 milheiro. E aqui... E aqui são as que a gente comprou usadas, gente, ó. Vocês podem ver, elas estão sujas, né? Mas... É, não são tão velhas assim, não. A gente pode lavar, porque estão bastante sujas mesmo, ó. Tanto por dentro como por fora. Mas depois aqui a gente vai dar uma lavada nelas. É boa de usar. Aqui tem 1.250, né? 1.250 telhas. É isso aí. Aí já dá pra dar uma ajuda boa aí também, né? Junto com aquelas ali. Aí é isso, minha gente. Aí, se essas aqui, gente, não der pra cobrir tudo aqui, a gente vai pegar uma parte dessas aqui, né? E coloca essa toda assim na parte de pra baixo e algumas aqui na parte de cima, né? Mas essas aqui a gente comprou mais pra colocar na área lá de trás também, né? Porque foi assim, essa aqui foi um rapaz que... Porque como eu expliquei pra vocês, foi um rapaz que ele comprou um prédiozinho ali embaixo. Aí ele desmanchou o telhado e fez lá. Já ele já tinha vendido as outras, né? Porque se a gente soubesse, a gente tinha comprado até mais a ele. Porque nós compramos pela metade do preço que tava na cidade, né? Só que quando a gente fez saber, né, que ele tava vendendo, ele só tinha essas aqui de resto lá, né? Inclusive ele vendeu até a madeira também, né? Um rapaz comprou ali embaixo aí, lá, as madeiras lá. Já largou, né? Tá bom, gente. Mas é isso, gente. Aí estamos só aguardando a madeira chegar, né? Pra gente colocar aqui nesse lado, cobrir e já deixar cobertinho aí, né? Mas enfim, né? Vim só mostrar isso aqui pra vocês. Gente, agora já anoiteceu. Tô fazendo aqui uma sopa pra gente jantar. Essa sopinha aqui de pacote, gente, ó. Sopão. Aí tem que ficar mexendo aqui até ele pegar a fervura. Depois eu deixo o resto só pra ele cozinhar e engrossar, né? Não sei se vocês já comeram esse sopão aqui, ó. Já vem com todo o temperinho, a gente só acrescenta água e coloca pra fazer. Apesar de que eu não compro aqui, é difícil mesmo, fazia bastante tempo que a gente tinha comido. Aí deu vontade, né, de eu tomar sopinha desse aqui hoje. Aí eu pedi pra gente passar, que ele tava vindo do serviço. Pedi pra ele passar ali no mercado e trazer. Aí ele trouxe. Depois que ficar pronto, aí eu mostro pra vocês como é que fica aqui. Eu gosto, fica bem gostosinho. Ó, aqui já abriu o fervura. Aí eu só vou mexendo de vez em quando. Vem com esse macarrãozinho aqui, ó, conchinha. Ó, minha gente, esse é o resultado da sopa. Fica assim, ó. Bem grossinha. O macarrão, esse aqui são uns pedacinhos de cenoura também que vem dentro. E é isso. E fica uma delícia também.